Olá, queridos alunos dos sextos anos A, B e C. Aqui é a professora Yara e eu vou estar com vocês na disciplina de Geografia, substituindo a professora Carla, que se encontra de licença maternidade. E vamos começar a nossa primeira videoaula de hoje com o tema Planisfério Mundial e Globo Terrestre. Assunto esse que vocês já devem ter visto anteriormente. Vamos fazer uma revisão desses conteúdos, certo? Vamos lá à nossa videoaula de hoje. Como eu havia falado para vocês, o tema da nossa aula de hoje é planisfério e globo terrestre. Vamos trabalhar um pouco desses conceitos aí da geografia, certo? Começamos aí mostrando essas duas imagens, né, relacionadas ao globo terrestre, acima, e o planisfério, abaixo. É as duas representações que nós podemos ter do nosso planeta Terra. Vamos agora trabalhar o conceito de planisfério. Representa toda a superfície terrestre. É também chamado de mapa-mundi. É muito utilizado nas escolas, pois é possível visualizar todos os continentes e oceanos ao mesmo tempo nesse tipo de representação, que é o planisfério. Já o globo terrestre é um modelo tridimensional de representação da Terra em formato de uma esfera, né, uma bola redonda. É a representação mais fiel, segundo os especialistas, que se pode fazer da Terra, mesmo se considerarmos que o planeta não é totalmente uma esfera perfeita. Mas, nesse modelo, é impossível visualizar todos os continentes e oceanos ao mesmo tempo. Então, isso aí já fica como uma desvantagem do globo terrestre, relacionado à visualização de continentes e oceanos ao mesmo tempo. Em relação à vantagem e desvantagem relacionada ao planisfério, temos como vantagem: muito útil para quando precisarmos ter uma visão de toda a Terra. E a desvantagem é que ocorre uma distância entre os continentes, que não corresponde à realidade, o que limita a sua utilização. Observe aí a imagem, na legenda das cores, está sendo mostrado aí os continentes da Terra, né? Europa, América, África, Oceania, Ásia e Antártida, que nós vamos ver um pouco mais à frente. Compostos por imensa quantidade de água salgada, nossos quatro oceanos são, é importante vocês terem esse conhecimento, o Pacífico, o Atlântico, o Índico e o Glacial Ártico. A parte sólida da Terra são chamadas de continentes e ilhas, que eu já falei anteriormente, que, repetindo, reforçando, é a Ásia, a África, América, Europa, Oceania e Antártida, certo? Também notamos no mapa que a América aparece subdividida, né? A América, ela é dividida em três partes, na qual chamamos América do Norte, América Central e América do Sul, que é a qual é no qual, né, nesse continente que se encontra o nosso Brasil. Vamos trabalhar agora um pouco a orientação e a localização no espaço geográfico. Começar falando sobre as coordenadas geográficas. O que seria isso? São um conjunto de linhas imaginárias que servem para localizar um ponto ou um acidente geográfico na superfície terrestre. Essas linhas são os paralelos, chamados de latitudes, e também os meridianos, que recebem o nome de longitudes. Localizar com maior precisão qualquer ponto da Terra é importante utilizar as coordenadas geográficas, tá certo, gente? Elas trabalham com pontos de orientação e medida dos pontos. Observa aí a imagem. Temos aqui essa imagem reforçando as linhas imaginárias, as longitudes e as latitudes. Observe que as longitudes que correspondem aos meridianos possuem linhas imaginárias na vertical, enquanto as latitudes que correspondem aos paralelos, as linhas imaginárias estão na horizontal. E aí vocês podem me perguntar: professora, mas para que servem essas coordenadas geográficas? Qual a importância delas? Elas são importantes, gente, para que você possa se localizar com base na latitude e na longitude, principalmente quando houver grandes distâncias. É muito útil na navegação fluvial e também na navegação marítima, no transporte aéreo e também no transporte terrestre. Então,
para se localizarmos hoje em dia e antigamente, para termos essa noção de espaço, a gente não pode deixar de trabalhar as coordenadas geográficas. Em relação, gente, às coordenadas geográficas, novamente reforçando os paralelos, que são linhas imaginárias horizontais traçadas paralelamente à linha do Equador. E além da linha do Equador, existem também outros quatro paralelos importantes que vocês devem conhecer, que são Trópico de Câncer, Trópico de Capricórnio, no Círculo Polar Ártico e no Círculo Polar Antártico. Então, grave bem esses quatro tipos de paralelos, que é muito importante no estudo da geografia. Já, novamente falando dos meridianos, são aquelas linhas imaginárias verticais traçadas de polo a polo. O único meridiano que tem a denominação específica é o meridiano de Greenwich, que se separa a Terra em dois hemisférios, o oeste, ou também chamado de ocidente, e o leste, também chamado de oriente. Temos também os semicírculos, que é todo o meridiano que possui um antimeridiano formando um círculo, né, gente? Um formato redondo. Então, gente, essa foi a minha aula referente a planisfério mundial e globo terrestre. Eu espero que vocês tenham aí aprendido esse conteúdo. Isso aqui já é um reforço para vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem em relação a esses conteúdos, vocês vão tirar a partir da nossa metodologia de ensino, que é no Google Sala de Aula, na qual essas aulas e outras estarão lá disponíveis para vocês acessarem, tirarem as dúvidas de vocês, que nós, professores, estaremos lá sempre de plantão, esperando todos vocês, certo? Reforçando a nossa campanha, hashtag Fique em Casa, não parados, claro, mas sempre estudando. Tenham bons estudos. Qualquer dúvida também pode acessar o nosso Facebook, né? Da escola EMEB Paulo Soares. E eu espero que vocês estejam bem e permaneçam bem. Certo, gente? Desde já eu agradeço a atenção e um abraço em todos.